tem Black Friday, sabe aonde? Aqui na Lojas Triângulo. Se você quer tapete, qualquer medida, para qualquer ambiente, corre para cá. Porque, ó, vou começar falando desses tapetes que são excelentes peseiras. Eu amo isso aqui, gente, aquela pele de coelho sintética, sabe? Medida 50 por 1, só R$89,99. Tem vários modelinhos para você, viu? E se você quiser um pouquinho maior, tem uma medida bacana aqui também, que é essa aqui, de 60 por 1,20, sai apenas R$139,90. Eu comecei falando dos pequenos, mas aí a gente vai falar agora dos medianos, ó. Por exemplo, aqui, ó, nós temos tapetes de 1,5 por 2. E é legal porque já na etiqueta você consegue ver o desconto. Quer ver? Vou mostrar para você, ó. Antes, R$599,90, agora R$399,90. Tá achando que é à vista? Lógico que não, aqui você sempre faz o melhor negócio, consegue parcelar, tem condições especiais. Olha o tamanho dessa belezura, gente, que tapete lindo! Ele tem 2x3, é grandão. Um tapete como esse, tá aqui, posso provar pra você, ó. R$1.290, agora só R$799,90. Mas, ó, quero deixar uma coisa bem clara, são peças únicas, tá bom? Então tem umas peças bem selecionadas, se você demorar pra vir, depois pode ficar sem o seu produto. Então aproveita, vem agora que tem muito mais. Eu tô mostrando assim, um pedacinho. Você sabe que aqui a loja tem uma infinidade de opções em tapetes, cortinas, almofadas e cama, mesa, banho. Rovê Gilbertini, número 77, tô falando de Black Friday aqui da Lojas Triângulo. Não perde por nada.